investigar com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrogás, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Confira as principais cotações da semana do agronegócio. O arroz para parbolizado abre a semana cotado em R$ 36,00 o saco de 50 quilos. Já o arroz para branco abre a semana em R$ 37,00 o preço do saco. O quilo do boi gordo da vista está em R$ 4,60 e a vaca gorda em R$ 3,90 o quilo, segundo a consultoria Zunga Agronegócio. Fique ligado na nossa programação e toda semana você confere aqui na Lagoa TV as principais cotações.